De novo, sem desligar, viu? Vamos aqui, tem mais outra parada ali na frente. Isso, continua sem desligar. Você pode dizer, não, tá lento. Tá bom, vamos lá. Trânsito fluindo. Câmbio no automático. O sinal tá vermelho. A gente vai parar. Vamos aqui. Chegando. Parei o veículo. E continua sem parar. Bateria no nível correto. Velocidade 0, dá pra ver. Aqui, ó. Óleo. As temperaturas. Tá? Voltar pra bateria de novo. Vamos aqui pro ar-condicionado. Dá pra ver direitinho? Pois é, né? E aí, o que é isso aqui? Tá parado o trânsito.